tabernáculo com hino de louvor. De graças e bendize o nome, porque o Senhor é bom, e a sua misericórdia dura para sempre. De geração em geração a sua fidelidade. Pode começar por jogar, tem mais 3 minutos. Bom, geralmente gostamos muito de pedir favores ao nosso Deus. Mas hoje é um dia especial que separamos para demonstrar a Deus a nossa gratidão. Somos gratos pelas bênçãos concedidas a nós durante este ano. Somos gratos porque até hoje nos ajudou a seguir. Gratidão. Somos gratos pela vida que Ele nos dá. E agradecidos por nossa família e amigos. Obrigado pelo pão de cada dia e pela nossa saúde. Obrigado, Senhor, pela tua proteção. Gratidão. Somos gratos porque a tua graça é um presente a cada um de nós. Somos gratos porque Jesus morreu por nossos pecados. Pela Bíblia, que é tua palavra, obrigado. Pela esperança da salvação, obrigado. Gratidão. Pelo momento de comunhão com os irmãos, muito obrigado. Por sermos mensageiros do Senhor, muito obrigado. Por cada atividade, Por tua proteção em todos os momentos. Obrigado, Senhor. Muito obrigado. Essa força vem de dentro de você. Você pode até tocar o céu, se crer. Acredite
nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos a gente aqui constrói, é vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Campeão, vencedor, Deus dá asas, faz teu gol. Campeão, vencedor, essas artes que tornam impossível, que mostra teu valor. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos a gente aqui constrói, é vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Campeão, vencedor, Deus dá asas, faz teu gol. Campeão, vencedor, essa fé que te faz imbatível, te mostra teu valor. Os recordes você pode quebrar, e As barreiras você pode ultrapassar e vencer. Campeão, vencedor, Deus dá asas, faz teu gol. Campeão, vencedor, essa fé que te faz imbatível, que mostra teu valor. Campeão, vencedor, Deus dá asas, faz teu gol. Campeão, vencedor, essa fé que te faz imbatível, que mostra teu valor. Amém, Senhor. Ô, Guilherme! Que? Como que? Que? Seu copo, inteiro. Quem já conhece a Jesus, a verdadeira paz só tem aqui. Quem já conhece a Jesus, o sentimento mais precioso que tem o nosso Senhor é o amor. Quem já conhece a Jesus, aleluia, amém. Quem já conhece a Jesus, a verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus, o sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor. Quem só tem, quem já conhece a Jesus, aleluia, amém. O cântico Te Amarei, que é o cântico que estamos
louvando esse mês, é o cântico desse mês escolhido. Aí agora a Luna vai explicar o porquê escolhemos essa música. Tem um significado muito importante para ela e para o Diego. A gente escolheu essa música, Te Amarei, por causa que quando a gente estava na pandemia, eu e meu pai, se vocês não sabem, a gente ficou separados, né? A gente não se viu por muito tempo e teve um dia que ele estava com muita saudade de mim e aí ele fez essa música lembrando de mim. Então, como ele fez pra mim, hoje eu tô cantando pra ele. Então é por isso. O Diego vai chorar. Música